Um capítulo ruim na sua vida, meu amigo, não significa que a sua história terminou. O próximo capítulo depende das suas atitudes, beleza? Este é o seu canal Furança Rubro-Negra e eu me chamo Marcos Guedes. Vou trazer uma carreta, literalmente uma carreta de informações do Sport Clube Vitória. Mas antes quero pedir que você nos ajude deixando o seu like, meta de 1.000 likes nesse vídeo. E que você também se inscreva no nosso canal. Basta clicar nessa letrinha inscrever-se. Você não precisa fazer mais nada. Você já estará inscrito aqui no nosso canal para nos ajudar. Meus amigos, eu trago muitas informações do Vitória e peço que você tenha paciência, que chegaremos em todas em primeira mão para você ou contada de uma forma diferente, beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado pela sua companhia desde sempre, por todas as mensagens de incentivo, de fé e de coragem aqui para o nosso canal. Meus amigos, saiu uma pesquisa no site UGol Estatísticas que o Vitória seria o último clube, na opinião deles, a ter chance de acesso. E o primeiro clube com chances reais de rebaixamento para a Série C. Meus amigos, o que eu quero te dizer sobre isso? Analise o time do Vitória. O goleiro que o Vitória contratou, Thiago Rodrigues, teve acesso com o Vasco da Gama em 2022. Lateral Zeca, lateral de 28 anos, de seleção olímpica, campeão olímpico, passou em praticamente mais de 5 clubes grandes do futebol brasileiro. O zagueiro Wagner Leonardo, nos últimos 5 anos, sem medo de errar, o melhor zagueiro que o Vitória contratou. Diego Fumaça, destaque do futebol mineiro, um dos principais jogadores lá de meio de campo, atuando como volante do futebol do Campeonato Mineiro, atuando pelo Atlético. Rodrigo Andrade, melhor jogador disparado do Vitória na temporada 2023. Giovani Augusto, há muitos anos o Vitória não tem um camisa 10 com a qualidade de Giovani Augusto. Mateuzinho, destaque do futebol do Rio Grande do Sul. O Wellington Nem, jogador de nível Europa, só jogou em grandes clubes no Brasil e só tem 30 anos de idade. Léo Gamalho, apesar de não estar sendo titular nos últimos jogos e nem mesmo nessa fase de pré-temporada, inter-pré-temporada, mas é um jogador que fez quantos gols? Foi artilheiro, meus amigos, na Série A pelo Curitiba. Então você tem milhões de motivos para acreditar no Vitória. E começa domingo, meus amigos. Inclusive, festa anunciada pela torcida Os Imbatíveis. Vai ter corredor rubro-negro com direito a balões, fumaça e festa, fogos no Barradão, para a entrada do Vitória no Santuário. O ônibus do Vitória sai da concentração e vai passar pelo corredor rubro-negro, que dará acesso ao estádio Manuel Barradas, com grande festa da torcida. E nós subimos aqui a hashtag Barradão 30 mil no domingo para empurrar o Leão, meu amigo. Junto nessa primeira partida, essa arrancada rumo ao acesso da Série A. Muito importante o seu apoio neste momento para o Vitória conseguir largar com o pé direito, 3 pontos em cima aí da Ponte Preta, beleza? Meus amigos, é isso que eu queria trazer para vocês. Sobre Matheus Gonçalves, estava vendo agora uma entrevista do Ítalo Rodrigues. Ele não descartou a contratação do Matheus Gonçalves e nem de outros reforços. Por quê? A prioridade hoje do América é colocar Matheus Gonçalves em clubes da Série A. Mas ninguém ainda chegou a um acerto com o atleta. Caso o atleta não jogue a Série A, o Vitória será avisado que pode entrar no negócio e trazer o jogador. Não está 100% descartado Matheus Gonçalves jogar no Vitória e até mesmo outras contratações. O diretor de futebol deixou absolutamente em aberto, beleza? Então o Vitória pode sim, até o dia 20, anunciar outros jogadores, até mesmo jogadores do futebol sul-americano. Então essa era uma informação que eu queria trazer para você. Meus amigos, Fumaça, Diego Fumaça, fez exame de imagem e constatou lesão muscular. Infelizmente, o jogador está fora da partida de domingo pela Série B contra a Ponte Preta, estreia do Leão. Então, bem possível que Marco Antônio ou Léo Gomes venha ganhar essa vaga no meio de campo. Ontem nós tínhamos cravado aqui no nosso vídeo que Fumaça seria o titular. Mas como constatou lesão muscular, o jogador está fora, previsão de 15 dias de retorno, juntamente também com o Thiago Rodrigues, que está com inflamação no joelho. Estão fora do jogo, beleza? Meus amigos, hoje, na verdade, ontem, né? Segunda-feira, terça-feira, teve apresentação de Mateuzinho e de Welder.
lá na loja do Shopping Paralela. Jogadores oficialmente apresentados estarão disponíveis para atuar pelo Vitória no próximo domingo, a depender da vontade do treinador Léo Condé. Então, Vitória ganha mais dois reforços, dois atacantes que vão brigar por posição. O Helder vai ter que brigar ali na frente com o Trelles, com o Léo Gamalho, mas o Mateuzinho, meu amigo, é titular desse time absoluto. Beleza? Vamos seguindo aqui com informações. Olha, rapaz, o Wellington Nem renovou o contrato com o Vitória, seu vínculo, e até maio. O Vitória tinha feito o contrato com ele, um contrato precavido, digamos assim, de 3 meses. Mas como o jogador mostrou muita vontade, evolução física, vai crescer muito na temporada o Wellington Nem, o Vitória renovou até o fim da Série B. Excelente notícia, porque eu confio muito no futebol de Wellington Nem. Beleza? Então, excelente notícia, grande novidade para você, torcedor do Vitória. O Wellington Nem fica até o fim da Série B. E é isso, eu tô com minha colinha aqui, viu, pessoal? Para mim não me perder. É o seguinte, Luan Silva, rapaz. Eu queria tratar desse assunto aqui com exclusividade. Na entrevista agora do Ítalo, quando perguntado sobre Luan Silva, eu me assustei com a resposta dele. E qual foi essa resposta? Luan Silva, o caso Luan Silva, isso palavras de Ítalo Rodrigues. Luan Silva, o caso dele está com o jurídico. Meus amigos, para bom entendedor, o caso está com o jurídico significa o caso está indo para uma rescisão de contrato. Essa que é a verdade. Eu não vejo outra possibilidade, já que o caso está com o jurídico. Está pintando aí uma rescisão contratual ou um acordo amigável com o atleta Luan Silva. Eu tomei um susto com essa entrevista de Ítalo Rodrigues. Vou procurar me aprofundar mais nesse assunto para trazer para vocês, mas me deixou muito preocupado a forma que o Vitória está tratando esse atleta. É verdade que Luan Silva tem um problema crônico de lesões. Uma pena um jogador desta qualidade não conseguir atuar em alto nível na sua carreira devido às lesões, principalmente lesões no joelho, mas rescindir o contrato do jogador, eu sou totalmente contra. E por isso vou buscar mais informações sobre essa questão do porquê que está no jurídico. Caso não seja uma rescisão contratual, o que mais poderia ser? Então fica essa incógnita, né, sobre o Luan Silva. E nós aqui do canal Furança Rubro-Negra, nós vemos uma rescisão contratual com o Luan Silva com muito maus olhos, porque é um jogador que o Vitória deveria tratar com um pouco mais de carinho, né? Claro que o Vitória não tem que fazer esforço nenhum financeiro por Luan Silva nesse momento, mas seria um jogador que o Vitória deveria abraçar e ajudar o atleta, até mesmo como pessoa, como profissional, como ser humano, porque é uma situação muito delicada do Luan Silva, beleza? Essas foram as informações de hoje do Vitória, aqui no seu canal Furança Rubro-Negra. Muito obrigado mais uma vez pela sua companhia. Estaremos sempre juntos, trazendo notícias do Leão. Não se esqueça, domingo é hashtag Barradão, 30 mil para empurrar o Leão ao pé direito, entrar com o pé direito nesta Série B. Um grande abraço para você, fiquem todos com Deus. Valeu!